Olá, eu sou a Viviane Vilela, seja bem-vindo. Esse é mais um programa do Observatório E-Commerce Brasil. E hoje a gente tem a alegria de conversar com o Daniel Couto, que é da Hybris. E o papo hoje vai ser até sobre multicanal. Daniel, seja muito bem-vindo. Obrigado. Para a gente poder começar, né, a falar um pouquinho desse universo, né, do e-commerce. E a gente vai começar a falar de um eixinho chamado multicanal. O que é o multicanal, Daniel? É o multicanal, a multicanalidade, é a capacidade que uma empresa tem de atender os seus clientes de maneira correta, de maneira precisa e consistente, em todos os canais em qual a empresa tem contato com o cliente. E quando a gente pensa nesses canais, muitas vezes as pessoas pensam só no e-shop tradicional, na internet, pelo browser, e às vezes o pessoal pensa no celular. Mas tem muito mais do que isso. Tem que considerar também o ponto de vendas, que não pode esquecer o ponto de vendas. Quem tem loja física é um canal importantíssimo que tem que manter, e pensar na integração desse canal com os outros. Também tem a parte de saque, que também é um canal tanto de inbound quanto outbound, tanto de receber ligações quanto fazer ligações para potenciais clientes, e até mesmo canais completamente offline, como por exemplo um flyer ou um catálogo, que é mais um canal. E muitas vezes as pessoas esquecem completamente desse canal, até porque hoje a gente vive no mundo online, todo mundo com iPad, com iPhone e outros dispositivos para sempre ver informação online. Ou seja, é vender independente da plataforma. Exatamente. E ter certeza que o cliente, quando ele tem contato com a empresa, que a informação está sempre correta e consistente. Isso que é uma coisa importante. Se o cliente tem uma informação no ponto de vendas, ele vai na internet, tem outra informação, ele liga no saque, é mais uma diferente, ele se confunde, ele não acredita mais naquela empresa. Ele vai procurar uma outra empresa que vai dar para ele mais segurança. É verdade, se a empresa é uma, isso é bem comum, a gente tem umas coisas parecidas aqui. Aqui na internet é uma, no ponto de venda é outro, e se tiver um folheto da rua, o comercial é outro. Exatamente. Inclusive com linguagens diferentes, assim. Uhum. E o que acontece às vezes também, é aceitável se a empresa quiser praticar um preço online e um preço no ponto de venda. Isso é aceitável, o público entende, o cliente está familiarizado com isso. O que acontece muito, que o cliente não entende, é que tem uma promoção online. O cliente vai na loja física e fala, ah, eu vi essa promoção online assim, daquele jeito. E a pessoa no ponto de vendas fala, ah, não sei, não estou sabendo disso. Isso, o cliente realmente, ele sente uma falta de segurança muito grande naquela empresa, porque ele não vê como que é a mesma empresa. Para ele, são duas empresas separadas. É verdade. E ele acaba não fazendo o poder da marca que a empresa poderia ter com uma mensagem consistente em todos os canais é perdido nesse momento. É verdade. Eu entrei numa loja há pouco tempo para comprar uma televisão. Eu tinha visto algo no site da loja. Quando eu cheguei na loja física, realmente não tinha um aparelho, não tinha nada no estoque. Eu pedi para poder ver a loja, abrir o site da loja e dizer, olha essa daqui. Eu quero comprar, não podia, eu comprei em outro lugar. Daniel, qual que são assim, os desafios? Né? Diante de tudo isso que você disse aí, parece simples, né? Já que a empresa está em todos os lugares, a maioria das empresas hoje estão. Na sua percepção, assim, quais são os desafios realmente para uma empresa, um varejo, começar a trabalhar com multicanal? Tem vários desafios, mas eu gostaria de ressaltar dois, que para mim são os mais importantes. Vamos começar na parte tecnológica, a gente falou até agora já de um pouco de tecnologia, então Isso. Vamos continuar nessa parte, é o cadastramento de produtos. Porque imagina que você tem o mesmo produto que você quer projetar, disponibilizar em vários canais. Então você quer que, vamos pegar a máquina de café que está ali no canto, você quer vender essa máquina de café no ponto de vendas físico, na loja online, no celular, no saque e imprimir isso num flyer. Se você não tiver um cadastro de produto consistente e de preferência centralizado, a chance de erros é muito grande. Verdade. Multiplica isso para uma empresa que tem operações em vários países, em várias línguas, com várias moedas. Isso pode virar um caos que ninguém consegue manter. Eu já vi vários casos que só de centralizar essa informação, a empresa já ganhou muito valor. Porque em vez de ficar mantendo 5, 10, tem casos que chega a 100 sistemas separados com informação de produto, centraliza tudo num sistema único e essa informação vai estar sempre correta. Quando tem que mudar, é um lugar único, é mais fácil, dizer quem é o responsável por mudar essa informação, por atualizar ela. Sim. Se tiver separado, tem que dar um gatilho e cada um que se vire para atualizar. Se tiver centralizado, é bem claro quem que é o responsável. O gerente de produto, ele tem uma tarefa mais bem definida e, além disso, diminui custo. Porque em vez de ter várias pessoas para administrar sistemas separados, você tem um contingente bem menor de pessoas que administram os dados centralmente e esses dados são projetados em vários canais.
E mesmo administrando esses dados centralmente, é possível que tenha informação levemente diferente de um canal para o outro. Por exemplo, o meu texto no celular, eu não quero que ele seja tão grande, o texto descritivo, não quero que ele seja tão longo quanto o texto na internet tradicional, no browser, sim, no meu laptop. Sim, isso é até proteção de tela. Exatamente. Então eu posso ter um campo de descrição que é para... para a internet, para o browser tradicional. Um outro campo de descrição que é para o celular, que é mais reduzido, aparece mais bonitinho ali naquele espaço limitado. Um outro texto que é para a parte impressa, para gerar um catálogo e assim por diante. Então, ao mesmo tempo, você tem a consistência de administrar esse dado centralmente, mas também tem a flexibilidade de fazer pequenas modificações de acordo com o canal. Mas tudo num sistema único centralizado. É muito mais inteligente. É bem melhor, faz grande diferença. Muita gente está replicando, tem várias pessoas replicando, tendo um retrabalho com algo exatamente que poderia ser resolvido com a ajuda da tecnologia. Daniel, para a gente falar um pouquinho, assim, né, falamos da tecnologia, mas assim, eu percebo em algumas conversas que além da tecnologia tem uma outra figura quando a gente fala de atuação multicanal, que é a mudança de cultura. Uhum. Né? No multicanal, a visão que a gente que passa quando você integra tudo isso, estou falando aqui como usuária, se eu coloco-me do lado de dentro, me transformo numa profissional que trabalha num varejo com atuação dessa forma, se há os critérios de avaliação, inclusive pessoal, profissional, interno, ele muda. Uhum. Né? O desempenho não vai vir mais só dessa caixinha, mas vai vir da integração das caixinhas. Exatamente. Isso eu acho que às vezes talvez tenha até a parte de avaliação das pessoas internos de cada empresa precisa contemplar essa mudança, essa interseção que tem. Porque no multicanal, se é que eu estou entendendo aqui, o que está mudando não é que vai ter uma outra caixinha. Né? Vamos continuar existindo a caixinha da loja física, a caixinha da loja online, uhum, a caixinha lá do televendas, vai existir a caixinha lá do flyer, mas essas coisas todas se falam que na visão do cliente a empresa é uma só, exatamente, independe do canal. É isso mesmo, essa coisa da cultura? Depende dessa mudança mesmo? A coisa da cultura é bastante interessante, porque quando a gente pensa em tecnologia, é relativamente simples implementar os sistemas, fazer os sistemas conversar um com o outro, o treinamento. Claro que não é simples, mas faz um projeto, um plano de projeto e faz. Sim. O mais difícil realmente modificar é como as pessoas pensam. Então, exatamente é como difícil. Você falou. Isso é difícil. Não tem um... Não tem um manual assim, faz isso, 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 que vai dar certo. Então, por exemplo, se a pessoa da loja online, que era uma caixinha isolada e separada, ela era medida pelos resultados A, B e C, que foi definido como KPI interno da empresa, como objetivos, sim, dela, de repente ela começa a ter ligação com o ponto de vendas. O modo que ela é medida pode ser mudado completamente. Se isso não for bem feito, pode gerar vários problemas. O primeiro que gera sempre no início é uma resistência, porque total, resistência total, à mudança total pode ser bastante grande. A gente tem casos, assim, é tão perceptível essa coisa da cultura, que muitas lojas tradicionais, quando fazem, por exemplo, comercial, quando compra mídia na TV, não coloca nem o número do, não coloca o nome do site da empresa. Exatamente. Isso é essa coisa da cultura com relação a isso, é muito forte. Exatamente. Mas o que acontece nesses casos é que o varejista não percebe o valor que ele está perdendo, porque ele corre o risco de passar mensagens diferentes em canais diferentes, ele não está se beneficiando da sinergia que um canal cria para o outro, de gerar lead de um canal para o outro, de deixar o cliente seguro que eu posso comprar online e ter assistência no ponto de vendas, ter assistência no saque e vice-versa. Isso que é importante. Se o varejista implementa a multicanalidade de um modo apropriado, o cliente sabe que eu ligo no saque, falo que eu comprei na loja física, eu dou a informação, a pessoa do saque acha a minha encomenda. Aí eu falo, não gostei, estou com um problema tal, eu quero devolver pelo correio. Pode devolver, não tem problema. Quem faz isso gera um cliente fiel, porque o cliente sabe que, seja lá onde ele comprar e tem um problema, ele vai resolver o problema. E ao mesmo tempo, se for implementado bem o multicanal, o cliente sabe que em qualquer canal que ele pedir uma informação, que ele procurar um produto, que ele quiser um preço, que ele quiser, sei lá, eu quero comprar uma câmera de R$5.000, mas eu quero ver se ela faz exatamente isso porque é crucial para mim. Se eu conseguir essa informação em qualquer canal, eu vou virar um cliente mais fiel daquela empresa. E eu vou falar para meus amigos, mais do que isso. O boca a boca vai gerar mais leads e além disso a mídia também não está alheia a esse tipo de coisa. A mídia também vai publicar sobre a empresa que faz isso e vai gerar, é um ciclo virtuoso realmente. Muito bom. Daniel, assim, para pensar, quem está querendo começar, por exemplo, com multicanal, às vezes acha que é algo tão longe, porque parecendo tem que fazer tudo ao mesmo tempo agora, com todas essas frentes que a gente disse aqui. Como é que a gente pode pensar
quem quer um multicanal, por onde ele pode começar, por exemplo? Não precisa de fazer tudo ao mesmo tempo. Isso é uma coisa, fala desde o início para deixar bem claro, não é necessário fazer tudo ao mesmo tempo. Então vamos pensar em alguns canais que várias empresas já têm hoje em dia, que é o ponto de vendas físico, o PDV, tem a loja online e alguma coisa impressa, um flyer ou um catálogo, por exemplo, que muitas empresas têm esses três canais. E tipicamente, muitas empresas têm isso em caixinhas separadas que não se conversam e quer começar a usar um sistema único para tudo. Para quem está de dentro, olhar para isso e falar, nossa, eu tenho que mudar isso tudo de uma vez, daqui... Dá um trabalho, não tenho orçamento, não tenho tecnologia. Não tenho gente suficiente. Não tenho gente, é verdade. E olha para isso, parece uma tarefa impossível. E fala, pô, como é que eu vou conseguir fazer isso em 1 ano e meio, 2 anos, não vai dar. Então, pode fazer passo a passo. É importante para direcionar o desenvolvimento da solução e até mesmo para um alinhamento interno, é importante ter um roadmap de 2, 3, 5 anos para falar, então depois de tanto tempo a gente vai ter esses canais integrados, depois vem esse outro canal e assim por diante. Então a mensagem principal é, não tem que fazer tudo ao mesmo tempo. Pode começar integrando 2 canais, aí depende muito da cultura da empresa. Você vai pegar os 2 mais importantes, e porque eles são importantes, pode gerar mais sinergia, ou você vai pegar o mais importante e o menos importante, porque tem menos chance de conflito, é um jeito mais seguro de testar realmente as águas do multicanal, é uma questão cultural. Mas o fato é que são poucas as empresas que fazem um Big Bang de multicanal. Tem algumas que fazem. Algumas vão fazer um programa aqui de 2, 3 anos, e até esses 2, 3 anos não acontece nada, e de repente vem tudo de uma vez. Isso é a exceção. A maioria das empresas faz passo a passo. Em 6 meses, 1 ano, integra 2 canais, depois de 6 meses, 1 ano, integra o 3º e assim por diante. Isso, eu recomendo esse approach, porque diminui o risco, culturalmente é mais fácil para as pessoas aceitarem a mudança de paradigma interna, para a comunicação externa com os clientes é mais fácil comunicar também, não confunde o cliente final e assim por diante. Então... Perfeito, Daniel, perfeito. Daniel, a gente está terminando, eu queria que você deixasse uma palavrinha sobre a Hybris. Eu sei que a Hybris não é só... multicanal. Uhum. Como é que é a atuação da Hybris nos 4 cantos do mundo? A Hybris é líder mundial em multicanal. E a gente tem soluções para vários canais diferentes. Então, a gente tem solução para comércio eletrônico tradicional, para ponto de venda, para saque, para solução impressa, para ponto de vendas, entre outros. Estou mencionando só os principais. Sim. Historicamente... E todos eles falam entre si. Essa é a parte fundamental e importante. Isso é importante. Historicamente, a Hybris tem um foco maior em comércio eletrônico, até porque a Hybris começou em 97, bem realmente no boom do comércio eletrônico, bem no boom da internet, e a gente foi sempre progredindo muito nessa área, e hoje a gente é líder tanto no Forrester quanto no Gartner, líder mundial, estamos entre os líderes mundiais de acordo com os 2 institutos, mas ao longo do tempo a gente percebeu que só o comércio eletrônico não atende a necessidade da empresa, que realmente é importante ter a multicanalidade. E uma mudança fundamental que a Hybris fez há mais ou menos 10 anos, foi criar uma parte muito forte no back-office. Então, toda a parte de cadastramento de produtos serviu de gatilho para o que viria depois, que é a multicanalidade. Perfeito. Foi uma aposta que a Hybris fez que deu certo. Que a gente criou a possibilidade de cadastrar o produto centralmente e expor a mesma informação, ou como eu mencionei antes, levemente modificada por canal, para todos os canais disponíveis. Perfeito, Daniel, perfeito. Daniel, muito obrigada. Obrigada a você. Obrigada pela aula sobre multicanal. Esse foi mais um programa do Observatório E-Commerce Brasil. A gente fica por aqui. Até a próxima.